Ah, gurizão. É, acordou? Vamos, campeão, bora. Isso. Agora engatou a primeira, a segunda. Já quer tomar água, não? Vamos, Gui. Isso, vamos. Bora, campeão, bora. Vamos, Guilherme. Olha a bagunça na água. Bora. Isso. Tu ri, é? Quer fazer bagunça na água, né? Quer fazer arte, né? Hã? É, né? Te conheço, baixinho. Vem, não te conhece, não? Vamos, não vamos passear. Bora, anda. Vamos, cara. Vamos. Anda, falta pouco agora. Vamos, Gui. Opa! Anda, cara. Vamos fazer exercício, meu. É. Depois da tarde tu vai no shopping, tá bom? Vem. A pouco eu caio aqui. Tu ri, é? Se eu cair, tu vai me ajudar, não vai? Tem que me ajudar, rapaz. Tu tá rindo, é? É. Tu tá rindo, é? Levanta a cabeça, rapaz. Anda. Vambora. Desse jeito aí, nós vamos pra São Silvestre. É? Aí vamos. Vamos ou não vamos? O que tu viu lá? Isso. Agora sim, hein? Agora tá gastando energia de verdade. Anda, cara, vamos. Parou por quê? Vambora caminhar o passeio? Tá? Ai, Bruno. Olha a motona que passou lá atrás, Gui. Ô! Aqui, ó. Levanta a cabeça, Guilherme. Guilherme? Muito quente, né, Gui? Levanta a cabeça, vai. Ó, Gui, vem cá, ó. Isso, vem. Ah, Gui. Vem, ó. Sem correr, cara. Onde tu vai? Já vai pro carro já? Nossa. Entra, vai. Tá esperando eu entrar. Vai, Gui, entra. Eu vou entrar, eu vou. Quero te filmar primeiro. Johnny White, the leader, great, and shadows of the night.